Galerinha do Castelinho do Saber, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos aprender a fazer um balão de São João, que nós vamos precisar de uma folha do tamanho ofício, pode ser a quanto vocês tiverem em casa, tá? Nós vamos dobrar ao meio com a ajuda de um adulto, porque nós vamos utilizar a tesoura e vamos recortar, ó. Depois de recortar, nós vamos abrir a folha novamente e dobrar as pontinhas. Fazer o nosso balão de São João. Está pronto o nosso balão de São João. Vamos aprender também a fazer uma fogueira, que tem nas festas juninas também. Vamos precisar de rolinho de papel higiênico, os papéis que vocês tiverem em casa, certo? Ó, como ficou a fogueira da prof. E agora, para nossa festa, tem muitas coisas. Tem balão de São João, tem a fogueira e tem também o nosso pé de moleque que ficou pronto. Agora é só cortar e se deliciar.